posso ajudar você? Doutora Shepard, eu sou o Link, novo chefe da Horta. Doutor Lincoln. Bem-vindo. Aí você escolhe a melhor roupa. Aí você arruma o seu cabelo e sai com aquela sua amiga louca que diz que o bom da vida é ser solteiro. Me diz se adiantou alguma coisa. Procurar alívio passageiro. Disse a coisa errada. Beijar umas quatro, cinco bocas com beijos que não tem gosto de beijo. Aí lembrou de mim, não teve jeito. Aí lembrou de mim, não teve jeito. Beijou a boca errada, lembrou da boca certa. Entrou numa gelada, lembrou da minha coberta. Saber se alguém perfeito que você tanto espera. Eu era, aí você se lembra que a gente se completa e vai voltar pra nós mim. Nós dois faríamos se um filho um pouco esperta, porque se alguém perfeito. E agora eu quero conhecer esse filho. Aí você escolhe a melhor roupa. Aí você arruma o seu cabelo e sai com aquela sua amiga louca. Diz que o bom da vida é ser solteiro. Me disse adiantou alguma coisa. Procurar alívio passageiro. Beijar umas quatro, cinco bocas com beijos que não tem gosto de beijo. Aí lembrou de mim, não teve jeito. Aí lembrou de mim, não teve jeito. Beijou a boca errada, lembrou da boca certa. Entrou numa gelada, lembrou da minha coberta. Saber se alguém perfeito que você tanto espera. Eu era, aí você se lembra que a gente se completa e vai voltar pra mim, se for um pouco esperta. Porque se alguém perfeito que você tanto espera. Saber se alguém perfeito que você tanto espera. Então casa comigo, Amélia. Não.